Para esse mês de junho, utilize o código TECH no CSGO.net e ganhe 40% de bônus. E sabe qual é o melhor? Se você utilizar o código TECH, você ganha brindes. Nada de sorteios, são brindes garantidos. Depositou, recebeu. E os valores dos brindes são simplesmente absurdos, de 4 até 2 mil reais. Link do formulário para receber seu brinde tá aqui na descrição. A gente vai abrir aqui o CSGO.net, que eu tenho 500 pontos bônus e 500 dólares aqui no site, pai. O que, que eu vou fazer? Eu vou na call do chat, mano. Se alguém tiver alguma call no chat aí, passe. Eu só vou abrir 4 caixinhas do Fallen aqui, pra gente ficar com mais saldo ainda, né? Eu vou tentar seguir todas as call, mano. E depois eu vou jogar CS. E aí depois tem mais sorteio pra vocês. Mais 2 sorteios ainda. Vamos vender isso aqui. Sobrou 64 pontos bônus. Já vou começar ali as calls, velho. Dá pra abrir 3. Modo rápido. Mais saldo pra gente. Sobrou 7 pontos bônus. Dá pra abrir uma do Ryan em modo rápido. Beleza. Temos ao todo 583 dólares, mano. 15% pra 200. Foi a primeira call que eu li. Tá, vamos lá. 15% pra 200 doll, mano. Tá, vamos tentar achar a dozinha Doppler com 15%, então. Não mandem call muito absurdas. Pra ninja, abre uma caixa de faca e é isso. Aí vai acabar o saldo todo, né? Tá. Beleza, mano. Quem é que deu essa call, mano? Caraca, moleque. Alan. Tamo junto, meu mano. Obrigado pela calma, mano. Caraca, véi. 15% pro Macaco, 15 Harned. Beleza. Vamos nessa. 15% de novo, mano. Vamos ver se tá brilhando 15%. Agora não veio. Confia na call do Alan. Beleza. Deixa eu ler mais call. Ninja, vai na Asimov de 60 doll com 4%. Asimov de 60 doll. É a Alp, né? Com 4%, pai? Tu confia tanto assim no 4%? Também confio, então bora. Deu ruim. 4 do FKS de cria. De cria? Caralho, 58 doll, filho. Ele até merecia uma skin. Esse mês eu vou receber tudo em criptomoedas de salário de CSGO.net. Senão eu retirava uma skinzinha pra dar pra ele. Só veio uma Neolinda. Deu 15 doll. Deu muito bom, não. 30 doll que vem faca. Vamos tentar uma faca de 100 doll, então. Tá uma porcentagem alta. Uma ultravioleta com 30 doleta. É 30 doll ou 30%? 30 doll. Ninja, sou muito seu fã e acompanho desde o Minecraft. Mais recentemente fui escamado a Nemisic, que tu é MT brabo, né? E trabalha pra KRL e sei que eu tenho umas faquinhas sobrando, né? Me manda uma AK. Manda, pô. Calgoda agora aprimoramento pra Poseidon 1%. 1% pra Poseidon? Caralho. 1% é o quê? 100 dólares? Vamos 23, mano, na moral. Papo reto, se esse aprimoramento aqui vir, eu deposito 1 dólar na tua conta, meu mano. Deu ruim, mano. Deixa eu dar só uma olhada nesse Probable Fair, mano. Probable Fair bom até. 4 caixas daquela que vem Alp Roxa, ninja. Porra, boa calma, mano. Gostei. Eu vou abrir no máximo 4. Se escolher uma caixa. Existe o mundo? Cara, eu vou na minha call aqui, eu vou tentar gastar 81 dólares pra tentar conseguir essa AWP, mano. Eu vou abrir uma vez só de 10, mano. E é isso. Analisa o meu perfil inventário. Analisar teu perfil, mano. Analisa inventário. F, mano, é muito difícil ganhar essa AWP aqui, mano. Ela vem 500 doll, pai. Aí, 433 doll, mano. 4 em modo rápido. Não veio. Geral tá aí, mano. Porque se eu ganhar a AWP, vocês vão ter que testemunhar esse momento aqui, mano. Tô mutado? Tô mutado nada, rapaz. Vamos lá. Não veio. É, não veio, mano. Esquece. Abre a caixa do Chevy 2K. 2 caixinhas do Chevy. Antes de ontem, tinha um mano no CSGO.net que ripou o site com ela nessa caixinha aí. Ganhou a Alp Lightning Strike, mano. É maneira, filho. Deu 9 doll só. 25 pra 70, ninja. Já é. Deu literalmente 25 dólares. Mano, a gente tem que fazer grana aqui, velho. Que isso, cara? 3 da Lamborghini.
Vamos ver se ele é rápido mesmo. Profit rápido, será que é nessa caixa? Olhou pelo follow, Samuka, o louco, velho. Não é qualquer Samuka, velho. É o Samuka, o louco, velho. Oi, Asimov, pai. 95 doll. Caraca, moleque, chama 124 doll, mano. God call. Porra, linda. Linda. BMW. Confia, porra, calzinha excelente. A caixa da Lamborghini é boa, velho. É, BMW. Eu não sei quanto é que custa essa MP7. Será que a cara? 3 doll. É, deu 11, gastei 23, mais ou menos. Ninja, confia, 100 pra 400? Não, acho que não vai dar bom, não. 100 pra 400, foda-se. Meu... Meu Deus do céu, moleque! Caralho! Veio, mano! 700 doll, pai, a gente tem, filho! Moleque, eu não tava muito confiante não, mano. Eu não tava muito confiando, mas eu falei, caralho, mano, e se vinha essa... Aí eu confiei. Que isso, pai. Mano, vamos. 4 do... 4 Space. Space é boa, mano. Space é boa. Vi hoje... Alguém ganhou uma Gut Doppler hoje. Que profit é esse, filho? 2 doll. Nossa, gastei 9. Mais 4. Mano, vocês confiam nesse mundo aqui pra gente passar $2,000? Vocês confiam em um mundo, sei lá, vamos tentar uma skin maneira, velho. Uma baioneta Doppler, mano. Quem confia, digita 1, mano. Quem não confia, sei lá. Digita 2, né? 2. 1. Eu vou confiar no pessoal que confiou, velho. É isso. É, deu ruim. Deixa eu ver o provável fé. Mano, mas sempre daqui com uma grana boa, hein, pai. Nossa, longe pra caralho. Mano, Samuel com uma grana excelente, 730... Vende tudo e tenta uma Dragon Lore. Ah, vou, pô, com certeza vou vender o meu Profit. Eu vou vender só as skinzinhas mais baratinhas que tem aqui, pai. Começamos com 583, pai. Caraca, essa música é boa. Mano, essa playlist do cara aqui é muito linda, velho. Eu vou vender tudo até dar uns 50 doll, mano, mais ou menos. Ó, 19... Ah, tem mais alp aqui de 25 centavos. Alguém fala um valor, tipo 100, 200, 300, 500, 1000, 2000... O primeiro valor que eu ler, eu vou jogar. Vou deixar só as skins... 400, mano. Eu li 400 do Demetrio. Sem querer, eu li, mano. E eu não... Tem que ser sincero, né, pai? Eu queria um aprimoramento mais tranquilo, né? Eu queria ler um 100, 150, mas beleza. 400. Talon. O Leão tinha falado Talon no chat aí. Abre caixa win. Pode ser caixa win também, né? Mas eu acho que eu vou nesse aprimoramento, pai. Foi. E... Vem, mano. É isso, mano. Eu não vou ficar vendendo pra tentar conseguir mais aqui no CSGO.net. Vamos finalizar com quase $100 de profit, mano. Coisa linda.